E aí, meus queridos, Oliveira aqui de novo para mais um vídeo Zaço aqui, todo descabelado, todo fodido, mas vai assim mesmo. É, mas para falar de um tema, de uma novela mexicana, né, que mais uma vez parece que não está no seu ponto de já acabar, mas sim está no seu ápice de mais enrolação, porque a CMA bloqueou a aquisição da Microsoft pela Blizzard, né? Em uma matéria de 26 de abril. Então, eu demorei para gravar esse vídeo aqui, erro meu, eu perdi o time, mas está aqui. Soltei outros vídeos a respeito de gaveta sobre esses temas. Aí tem muita coisa para soltar, muita coisa para editar dessa novela que eu vou colocar aqui, mesmo o assunto tendo, entre aspas, passado. Então vamos pro vídeo de hoje que vai estar sensacional. E aí, meus queridos, Oliveira aqui de novo para mais um vídeo só aqui no nosso humilde canal. E antes de começar aqui de vias de fato ao assunto, eu peço para se inscrever aqui no canal, ativar o sininho, qualificação, comentário aqui embaixo com respeito. O que você está achando dessa novela mexicana interminável que parece que está no seu ápice, no seu ponto máximo de como posso dizer assim, de interesse, assim, né? Antes de começar aqui, peço para seguir a gente aqui na Twitch, na Trovo e no canal de games. Os links estão aqui sempre parte da descrição. E se eu gaguejar muito aqui, eu já peço desculpas, pois faz uns meses já que eu não gravo, tá? Então meio que a gente vai perdendo o jeito da coisa. E parece que o CMA decidiu bloquear é, a compra da Blizzard pela Microsoft em empresas e não operarem. E um bacana que a própria Activision falou que não que ela vai brigar até o último ponto para ser comprada pela Microsoft. Isso que eu acho que é foda dessa empresa. Que a situação tá tão caótica lá dentro, quem sabe assim aí dá uma amenizada, dá uma empuxada, né? Então vamos lá. Um dos capítulos mais importantes da aquisição da Blizzard pela Microsoft aconteceu hoje. E para quem não sabe, eu tô usando aqui o Xbox Power, tá bom? Com a decisão do órgão regulador CMA do Reino Unido. Um dos grandes opositores à compra, que ficou conhecido na grande mídia por levar muito em consideração as reclamações da Sony como principal concorrente do Xbox, né? E assim, nítido, né, que a Sony tá com um brioco que eu não posso uma Felipe de ar, que se for, vai ser aprovado de uma hora ou outra. O CMA não é um último, como pode dizer assim, um ponto final para aprovar a compra ou não. Então, né? E não escutar muito a opinião dos consumidores, que é um ponto principal dessa porra de órgão que tem que fazer. Ele não fez, né? No caso, o órgão ali. E, mano, uma palhaçada. Que são aqueles aos quais deveriam beneficiar, vão beneficiar, apesar dele já ter decidido no mês passado que a aquisição não prejudicaria a competitividade dos consoles. Hoje o CMA decidiu bloquear a compra devido a preocupações, né? Um bando de velho que não sabe de bosta nenhuma, né, esse mercado como tá,
com o mercado de jogos em nuvem. Para quem não tá ligado aí, ela basicamente deu um copia e cola, né? Um copia e cola das preocupações do console e jogou para cá e bloqueou, né? Uma completa, né? Uma piada isso aqui. Sim, eles tomaram sua decisão com a desculpa de que a aquisição poderia afetar a competitividade dentro do mercado nascente com pouca participação no cenário atual de games. Mas se os outros, eu penso assim também, né? Mesmo com a Microsoft firmando contratos para que isso não aconteça, mas assim, se os outros não têm capacidade e nem capacidade de monetizar em cima disso, né, se prepara antes ou vai se preparando no caminho, porque a Microsoft fez isso em 2016, quando lançou, quando começou a lançar os jogos para o console e os jogos para o PC, né? E hoje essa é a referência em tudo, não só no em jeito de fazer console, mas também jeito de entregar jogos em nuvem. Coisa que você não precisa nem baixar o jogo para poder jogar no console. Então, mano, esses dados aqui são tirados do cu, basicamente, né? Essa desculpa, né? Tiraram do rabo. E esse papinho de competitividade, né, mano? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Dentro de uma nascente de games, tudo baseado em uma projeção fictícia para o futuro que pode demorar 10 anos para acontecer ou nunca se estabelecer efetivamente. Em um relatório aqui eles vão, né, dar alguns trechos aqui, que a matéria é imensa, até a fodona aqui do Cheng tem um tweet dela, que essa daqui come briox aqui lindamente. E assim, só tem aqui e vamos pros comentários, mas na fonte vai estar aqui embaixo da descrição, tá bom? Vou até pregar para outro tema aqui, próximo vídeo. Isso sim, você vê que assim, um bando de velho que não sabe falar, que não consegue mais falar, que não consegue pensar, dar cargo para beneficiar um negócio que vai beneficiar milhares de pessoas no mundo todo, inclusive jogadores de PlayStation, e pasme, tem retardado contra essa aquisição. Assim, é meio estranho, né? Porque tem muito. Teve rolo já. Tô gravando esse vídeo atrasado, então já aconteceu bastante coisa. Como, por exemplo, FTC conversando, conversinhas ali combinando de não aprovar essa compra por causa de birrinhas de Big Tech. E a batata do CMA já assou e a do FTC está assando no ZOA. Né, por causa de muita motivação política também. Então, mano, essa compra de um jeito ou de outro vai passar. Não é o término. A Microsoft vai chorar. E vai chorar numa forma, sim, não humilhante como a Sony fez para tentar jogar tudo que tem no lixo para comprar um negócio. Só com chorar assim, com fatos, né? Esfregando na cara com fatos, né? E torcer para que seja aprovada e que os joguinhos da Blizzard cheguem no Game Pass o mais rápido possível, né? Quem ficar pagando 300 conto em joguinho da Blizzard não é mole não. Bom, é isso aí, os comentários finais, 8 minutinhos aqui. Então, se gostou, se inscreva, ative o sininho, qualificação, comentário. Peço também para se inscrever no canal de games, seguir a gente aqui na Twitch, na Trovo. É isso aí, Oliveira.
Zarpando fora.